são atletas do kickboxing. Caô Rules, 91 quilos. Diego Soares, AB Fight Team, versus Luiz Alves, equipe Fabão Team. Comparecer à área de aquecimento. Atenção, atletas do kickboxing. Caô Rules, 91 quilos. Diego Soares, AB Fight Team, versus Luiz Alves, equipe Fabão Team, comparecer à área de aquecimento. Próxima noite.